Vocês gostam de tretinha e de muita fofoquinha? Sigam agora o nosso canal de cortes com notícias bombásticas do cenário de League of Legends. Curtam, compartilhem e engajem. É nóis. Hoje tem Zeno? Não. Zeno não apareceu pro CBLOL, vai aparecer pra Akali. Verdade, tem Bronzica, vamos ver. Depois do infarto, ninguém liga. Ai, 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 tô passando mal. Depois tu morre, dá GG primeiro. Wilson! Eu te tô usando a skin dele, mano. Eu tô com um monte de tempo. Aê, Titã! Pegou na É de ontem esse cara. A gente vai pra China, cara! Mami, você não vai pra China! Você vai pra casa! Amazon, quer esse aqui? Ah, se vai ser que tinha... Se vai ser que tinha... Se vai ser que tinha... Se vai ser que Olá, Bronzerds, aqui estou eu, pra contar pra vocês como foi o dia 2 da semana 8 do nosso querido CBLOL, que já começou em fluxo versus... Jogão! A flecha da Ashe pra o Chile fazer o trabalho de completar na gasosa. Nossa! O Trigger acertou uma arrow, mano! E agora eles estão sendo fechados, hein? Vai dar ruim, vai dar ruim isso aqui, porque pode... Vem cá, veinho, que tu vai entregar teu time, vem cá, vem cá! No arauto, vem cá, veinho! Acontecendo ao mesmo tempo, dentro de uma, e em nenhum momento era possível saber quem estava ganhando, além daqueles que não estavam assistindo. Diogo ali pega, ele gasta um flash pra trás, ele poderia se engajar. E falou ninguém, veio o damage mais um alvo, é o tanque da partida. Cara, o Trico tá farmando, velho. Olha o outro. Mano. Não, isso aqui não tem nexo não, viado. Olha o Kiari. Mano, achei que ele ia chocar o mundo aí, o Kiari, viado. Cadê esse Mega Nar que não chega, mano? Dando flash de todo mundo. A Mega parece que tá mini. O que aconteceu aqui é caso de Polícia Federal, FMI, alguma coisa. No barão, o refluxo tentou entrar. Não tinha ult, ai. Perceber, já tinha um PT caindo na cabeça deles. Pode duvidar que eles possam fazer isso do nada, não, tá? O fogo vai pra cima. Disney. Porém, o Yamp gasta um bom flash. Agora é a vez de o Trigão tirando o X1. E vai causando muito dano em cima do full. Tá com pouquíssima vida. Já vem a pressão do damage também. A INTZ vem pro contra-ataque e vai sendo fulminante. Hoje a gente vai mostrar que aqui tem gatinho, não? E não ouça, bola de terreno. Em seguida, o Fluxo tinha tudo pra conseguir uma boa luta. Ai, não, mano. De fazer o mais difícil. Mano, como que o Kiari não chocou o mundo aqui, viado? Na hora dele, joga pro meio do pitch, mas não conseguiu atordoar, foi só um jogador. E agora não tá participando da batalha de rede, lembra? Já acaba sendo eliminado. A luta ainda continua. O outro apanhando pro Baron, mano. Toma aqui na camp do Baron. Perdido na porradaria. Cuspi na cara dele, foda-se. No fim, o Fluxo acabou se perdendo dentro da própria jungle e os magnéticos aproveitaram. O Shiri não merece isso, mano. Jabutizão. Seu coração na ponta dos dedos, mas o Scamba já vai pra base, já tá executando aquele dragão ancião, talvez nem precise fazer até o final, porque eles vêm perseguindo agora a equipe do Fluxo, que tá com a desvantagem numérica, decreto do Imperador, mas ultimamente o Damage já lança lá atrás, agora o Rupa de ser eliminado, ele usa os olhos mais uma vez, vai tentar o milagre dele, o Trigo garante eliminação, mas eles perdem o caçador, não dá praticamente dano nenhum, agora o Trigo! A INTZ pode vir pra vitória, eles que estão na situação mais confortável do que o Fluxo, pra garantir tudo, vem pro Ace. Nossa, agora eu fui humilhado! Magnética, agora em Cade vs Loud, começamos com o Croc tentando fazer o Holt desistir do LoL e voltar com ele pra Coreia pra pintar calçada no exército. Ai, ai, não. Esse jogo não foi legal. Esse jogo não foi legal, velho. Não foi legal. Você consegue acertar, a barreira do Mario já foi utilizada, só que o Croc foi detonado. O Heavy Metal também caiu. O Rudy ainda é seguido. Jogado pro alto. Vem as balas agora da MF. Será que leva? Que você me dá, vai tomar no cu, Django, filha de uma puta. Até o Root tiltou, mano. Também de ruim, que o Gigo acabou acreditando e indo pra cima, de qualquer jeito. Continua embaixo da torre e ao mesmo tempo pressionando o robô pra que ele não consiga ter uma lane tranquila. Dominus! Robô! Flash saiu debaixo da torre! Mas o Croc não queria nem saber e investia pesado no seu sonho de fazer uma escala 6-1 de carteira assinada. Ai, meu Deus. Nossa, mas o Croc vai ser alvejado. Cara, isso não é bom pra gente, mano. Consegui a eliminação e já tem asco no top. E o jogo não para, o time da Cade. A Loud é o nosso melhor time, mano, pra ir lá fora, tá ligado? Tipo, não é bom, mano. Forte rodando.
Croc... O Croc jogava bem o CBLOL todo e aí ia pra fora e fazia merda. Pô, imagina agora que ele não tava jogando bem nem no CBLOL, mano. Se for pra fora, fudeu, mano. Fudeu, filho. Já puxou o time. Tomar no curso, vai tranquilo. Ah, tá um dano gigante. E o Croc? Nossa, Croc. O Croc é todo lado. Não, meu Deus. Que isso, Croc? É um low light, né, mano? É um low light. E a bot lane da Ele não Puxa, pode usar esse áudio assim. Lamentável do seu caçador, não conseguiu resistir e terminaram de repente juntos. Samus respondeu absolutamente tudo. Smile! Smile! Olha o time que pegou tudo! O Gigo sobrou ali, hein? O Gigo sobrou. Será que ele vai conseguir sair? O Delta também sobrou. Que isso? Nada mais, nada menos do que um tilt. No fim, a Loud tava querendo ir pra casa logo antes que tivessem que pausar. Pra todo mundo sair na porrada. E aí a partida terminou assim. Tão forte tá o time da Cade. Entrada do Redback. Lá vem o Void. A Cade se segura. Jogou todo mundo pro alto, pro Delta. E o time da Cade vem rodando. Eles perderam o Leleco, mas o Smile chegou e o dano vem. A Cade vai dominar mais uma luta, porque eles vão matar todo mundo. O Smile tá aí. Stomp, né, mano? Stomp cruel. Tá bom, kill pra ele. Fico draft na tela? Tá guardando. Quem vira? Sério? Quem vira na frente vai virar primeiro, Guta. Dizamos ir pra Delta, vamos fazer na linha de frente. Eu tenho que pausar? É importante o draft, né, mano? Mano, vou terminar de ver aqui que eu tava vendo o Browns. Terminar de ver o Browns. Galera, chove bala, passando carreto pra poder dar o... É Fearless, Fearless. Vitória da Cade. Cara, eu sou um merda, meu irmão. Já em Fúria vs Liberty, vimos que até mesmo quando o cavalo joga bem, ele acaba conseguindo levar alguém junto com ele. Horse? Olha! O cavalo desviou de tudo, meu amigo. Ainda assim, ele vai sendo detonado. Foi pra cima do Tuts. Tenta ganhar o movimento, mas não tem jeito. Vamos recuperar de você. Essa sua chamacela da Pet vai me matar. Meu Deus, eu sabia que esse animal ia me matar. Eu sabia. No mid, o Tuts. Tá rindo, Horse. Impressionado com seu drift. Que ele até se perdeu na luta. Mais uma torre, o Tuts vai usar o Arauto. Vamos ver pra onde vai o Tuts. A câmera não tá mostrando pra não mostrar o que é. Quer ser grande? Bem na torre! O Easy Spider! Ah, olha que animal estranho, cara. Olha que animal estranho. Você não é um animal estranhíssimo, velho. Ah, mano. Após utilizar todas as formas de protesto contra... Pô, tadinho do Horse, velho. Ele tá tipo... Usando o ultimate, tá vivaço. Mano, o Horse tá tipo Hulk, tá ligado? Ele é um suporte... Num time que é ruim, mano. E aí, sempre vai sobrar pra tu morrer, tá ligado? Com o Dominus ativado na backline do time da Liga. O que é isso? Foi sequestrado pelo Max. Não, ele arrasta, eu concordo. Os caras logo, mano. No fim, a Liga quebrou o próprio recorde. E antes dos 25, já tava vendo o time é muito azedo também, mano. Mas afastando é muito difícil pegar essa área. Do outro lado, deu de cara com o resto da Fúria. Cara, madrugada, tão sendo sei não. Perdidos. Ele não era tão ruim o Horse, velho. Não era assim, mano. Não era, velho. Será que dá? Não vai dar nada. É GG. Vitória pra Fúria! Agora em Red vs Lows, começamos com os laranjas tentando revolucionar, já perdendo desde o early game, mas o Super Kleber não estava na mesma página do time. Jogão. O Kleber vem chegando no drift e acaba não conseguindo, enquanto que agora é o Henry que chega, ele vem pro combo, mas acaba voltando. Nossa, que nossa, Bruno não quis muito, né, velho? O Kleber joga todo mundo pra cima e a luta vira, que vira pra equipe da Red. O gatilho puxado foi na equipe da Lows, mas o contra-ataque por enquanto ela tira, o Super se apresenta, e aí, meu amigo? Eu me sinto jogando sozinho. No top, o Cizzy apareceu muito bem, pra não deixar o Super Kennen passar vergonha sozinho. Do Brent e do Aegis. Então, Brent, Super Kleber? Cizzy tá chegando por aqui, se fosse no X1, o Super Kleber poderia se dar muito mal, porém é FNB que pode cair, ele que... Ganca aí! Ganca, seu... Já o TTKmon levantou recentemente da tumba e por isso TTKmon não sabia é loucura, como essa nova tecnologia, véio, chamada Arauto funciona. O Arauto já por parte do BRTT, mas que vai ser em vão. Eu acho que não vai ter nem a cabeçada realmente, viu? Deixa o Arauto bater aí, mano. Levantou da tumba. Mas no dragão, o Super Kleber ficou meia hora parado no top pra achar o TP que daria esperanças ao seu time. Teleporte lá atrás do Kennen, por isso mesmo que aquele Rumble já tava um pouquinho mais recuado. Era a função Super para ele, mas ele mesmo assim consegue avançar porque ele tinha flash ali na entrada da equipe da Lance.
de eliminação. O Envy consegue levar um. O segundo vai logo na sequência. Acaba perdendo para o Super Clever. Mas ainda tem luta. Perderam isso ainda? O Edna continua avançando. A vantagem do Mega agora não existe mais. Enquanto que busca de novo o BRTT. É Clever para um lado, o Brazy para o outro. Enquanto que a equipe da Alonso vem mopando. Mas na sequência, o Frost e o Envy chegaram forte para uma disputa de quem conseguia fazer a melhor palhaçada. Mil de ouro nesse momento. Nossa! Gastou Frost. E agora tentativas também na rota do meio. Ultimates gastos muito mais. Ó, o Brunão Playoffs Mode, mano. Cara, eu acho que eu voltei, velho. Chegar, o Flash tá voltando pra atordoar assim que ele se aparecer por ali. Acabou não conseguindo. Olha, Will. Isso. Caralho, Brasil. Eu tô ficando puto, mano. Tentar ele achar também um flank. E parabéns, viu, seu cocô? E a Lourdes ainda tem vantagem na partida até irem pro barão pra usarem seu poder especial daquela intrigada, bem característica. Será que vai se repetir agora o caos da última partida? Enquanto que vem, tentativa de entrada. De novo, TP agora os pés. Joga TT, joga TT, joga TT. Super. E agora ele tá isolado. Nossa. Ele vai ser o alvo, que ele também pode ganhar. Deu livre, chinelo. Aham, não. O pé. Juntar esses 5 juntos não dá 50 de QE. No fim, a Luz Magnus tentava mais uma vez. Mano, a Luz tá 1-15, viado. A Luz tem. Mano, eles jogaram 16 jogos e perderam 15, mano. Caralho, velho, essa porra tem que ser estudada, mano. E apenas na saída da base, e é ali que o Kennen pode aparecer, a Red vem pra cima com o ultimate. Abre o ult, caiu a cabeça. Ninguém ficou na frente, não vai. O pai gosta que tanque skill shot. O pai gosta, mas ninguém gosta de cantar pra ele. Já cai agora. Tava todo mundo full life, ninguém ficou na frente do PT. E agora, meus amigos, o jogo vai ser finalizado. O raio não vai cair do acesso no mesmo lugar. Parecia que ia acontecer, mas a Matilha retoma a partida. Nexus explode. A Matilha continua a série de vitórias! Já em PI versus Kabum, começamos com o Carioca, achando que tava de Alistar e no meio do caminho, lembrando que era um Lazaira. Nas larvas, enquanto o Romel se transformava no Zeus da T1, no bot, o Titanzara aprontava, achando que ninguém ia ver. O Ed tá chegando com o Mega! Tá chegando com o Mega, conseguiu pegar o Scary. Porque ele foi solado, mano. Tá aqui, tenta segurar. Pegado. Joga todo mundo pro alto. Foi amassado. Tá civil, assim, ah, mas se vira é desrespeito, né, mano? Passando por cima de campeão todo merda, mundo. Mano. Tomou uma última girada e é detonado! Um contra um, aí, o Netuno e o Titã. Tá aí, o Titã comprou essa briga, veio pra cima do Netuno. Os dois. Nossa, ele entrou na wave, viado. Chesque, mano. Ele tá com 10. Nossa, ele jogou que nem um doido, mano. Nossa. E o Chesque dele não parou por aí. E aparecia motivado pra tancar todas as âncoras para seu time. Vai sobrar pro Titã, hein? Vai sobrar pro Titã. Chesque! Não! Titanzata Chesque dele. Ai, toca pra mim, cara. Toca pra mim, esse kill aí, cara. Já o Jinkas tava tomando tanta cacetada na cabeça. A build dele está de que rir. Olha o... O House tá elevando o nível da Kabum, mano. Tem que ser estudado, mano. Olha o Jinkas, tio. Isso aí não existe TP aí, mano. No fim, o Brand já tava fazendo churrasquinho com o time da PEN, que não foi capaz de conter a poderosa retomada da loja da informática. Agora no meio vai estourar uma briga, mas o balaço do Jace já de dano, irmão, o time da PEN, o Brand vai derretendo todo mundo. Dois abates instantâneos, um Weiser cai na sequência, a mão fica muito complicado, a primeira torre já foi, morre o Carioca, o Kuri faz o que pode, mas ele também vira história no GG! Vitória da Kabum! Esse foi mais um CB Loiro da Zoeira. Falou com os Edges. Até o próximo vídeo, com muito mais jogos. Ai, ai, ai. Fiquem com o Ayo, mostrando ser um dos poucos jogadores profissionais com capacidade cognitiva para desenvolver respostas complexas sobre a sociedade atual. Ayo, rolou buff do churrasquinho dos torcedores lá na frente? Com certeza rolou. Ou seja, churrasco agora todo final de semana. Oi? Churrasco todo final de semana agora. Churrasco só final de semana. O sonho dos playoffs aí tá cada vez mais vivo, né? Com certeza, agora tá bem mais vivo. Ah. Eu não tava entendendo porra nenhuma. Tava feliz demais, viado. A pausa, viu?
quem que foi MVP, mano? Quem foi MVP? Deve ser do Quartão, não. Deve ser do Quartz. Realmente o Goju, é. Se não for... É de anime isso aqui, Will? Sempre é, né, mano? Qual anime que é, Will? Tá aparecendo mal o John Lennon, mano. Não, qual anime que é? Sei. Ah, fiado. Jujutsu Kaisen, não, tropa. Mano, todas... Que é todas as fotos de MVP do Academy é referência a algum anime, velho. Todas.